Vacapim, me fala uma coisa. Você, hoje você trabalha como servente de pedreiro, é isso? É, servente de pedreiro mesmo. E quanto você ganha por mês hoje trabalhando como pedreiro? Lá é um salário mínimo. Eu recebo o quê? Recebo 374, parece que é. E você mora com quem? R$374 por mês? Não, por quinzena. Baby. Por quinzena, certo. E a sua esposa não está mais trabalhando por causa da doença dela, certo? É uma doença. Então hoje você tá sustentando a sua casa sozinho. É. Como é que você faz para sustentar a casa? São 6 filhos que moram com você. Como é que você faz? Trabalhando, né? Deus ajuda. Só Deus mesmo, cara. Deus e a minha alegria. E apesar de tudo que você passa, sua mulher doente, você com 6 filhos para criar, trabalhando como pedreiro, ganhando os 600 e pouco reais por mês, como é que você não tira essa alegria do rosto, esse sorriso? Qual é o segredo? Qual é o segredo? Oxi, acordo bem cedinho, já tô vendo uma gaiola ali, pego meu passarinho, só um canto que ele der é abençoado por Deus. É só alegria, cara. Você sabe que no mundo hoje, que as pessoas não ligam mais para isso, você mostra pra gente que as coisas mais simples da vida são as mais bonitas. Que é o amor que você tem pelos pássaros, que é o amor que você tem pela sua família. E não é à toa que esse teu vídeo vai passar de 10, 20, 30 milhões, porque as pessoas hoje são tão ligadas em dinheiro, em internet, nessas bobagens, que acabam esquecendo as coisas mais lindas da vida. E você fez a gente voltar a acreditar nesse sonho das coisas simples. Verdade. Por isso que você é um cara que merece o que vai acontecer com você hoje. Por isso que você está aqui. Rodrigo, ele recebe mensagens. Eu estava dentro do carro com ele. E ele recebe mensagens das pessoas já bem de vidas, ricas, né? Mulheres ricas, mandando mensagem para ele, dizendo que está em depressão, que tem tudo. E que quando assiste o vídeo dele, ela se trata da depressão, começa a se curar, começa. E ela dizendo, de onde é que tu tira essa força, de onde é que tu tira essa alegria? Porque eu tenho tudo, cara. Eu tenho casas, eu tenho carro. E você só tem esse passarinho, essa gaiola. E o que você falou, R$700 por mês para sustentar 6 filhos. Que matemática é essa? Como é que dá esse dinheiro? Como é que dá para se alimentar? Como é que dá para manter uma família? E você todo dia, que ele nunca conta miséria no Instagram dele. Nunca, nunca. Só uma vez que ele postou, que foi a mulher que estava muito doente, ele pediu ajuda. Gente, estou aproveitando esse meu sucesso para vocês ajudarem, para não deixar minha mulher morrer. Foi o que ele pediu. Mas eu nunca vi esse cara postar nada de tristeza. E várias mensagens ele mostrando para mim dentro do carro, as pessoas dizendo que se curaram por causa dessa alegria dele. Agora tem uma outra coisa que te deixa muito triste, que é a tua filha, que você não vê há muito tempo, né? Há quanto tempo? Como é que chama essa menina? Só sei só um pedacinho. Vitória. Vitória. O que que você sabe da tua filha, Papa Capim? A última vez que eu tive com ela, quando ela era bem pequenininha, cara, que eu me despedi dela, comecei a trabalhar na firma, não pude mais viajar, aí larguei. E você quis registrar essa filha, mas não tinha condições de cuidar dela? Foi. Como é que foi a separação? Como foi ter que deixar a tua filha com a mãe? A mãe dela que me deixou, cara, eu não deixo ninguém não. A mãe dela me deixou, quis voltar pro Ceará. Quantos anos ela deve ter hoje? É 18, cara. 18 anos. 18. Você tentou entrar em contato com essa tua filha ou você não conseguiu falar com ela? Rapaz, tem um rapaz lá no Crato, acho que é no Crato. Ele fez uma mobilização na internet, no Juazeiro em Peso. E eu disse a ele, olha, tem uma filha minha, tá lá no Juazeiro do Norte. Só disse só o primeiro nome dela. Aí ele fez uma bagunça lá no Juazeiro, cara. Mas o problema é achar onde que tá, né? Porque o Juazeiro é grande. Tu já foi lá, já mandou alguém lá. Vamos achar onde é que é a casa da mina dessa, porque é muito grande. E se você ganhar alguma coisa aqui no programa, algum dinheirinho, você vai até Juazeiro do Norte? Com certeza, cara. A minha emoção é dizer assim, ô filha dos meus sonhos, dá aquele abraço, abraço dos meus sonhos, ó. Então vem cá. Imagina que a tua filha tá aqui, vem cá. Fala pra ela. Quero que você olhe aqui pra essa câmera aqui, qual ó. Câmera? Pra essa câmera aqui. Essa aqui, essa ó. Aqui, né? Essa aqui que tá acesa a luzinha vermelha. Tá bom, deixa eu ver, ó. Imagina que a tua filha tá aqui e manda um recado bem bonito pra ela, de verdade. Porque com certeza, se a tua filha souber que você é o cara do vídeo, que o cara do vídeo do Papa Capim é o pai dela, ela vai saber que você tá aqui. E fica mais fácil achar, né? Vitória. Ó. Tô mais bonita agora. Ó.
Gente, eu quero dar aquele abraço apertado em você, que é assim, ô filha dos meus sonhos, né? É tudo que eu quero. Um abraço bem gostoso nela. E vai acontecer, viu? Em breve eu estarei aí, ó. Pode ter certeza. Muito bem, muito bem. Bom, então eu quero dizer pra você uma coisa. Papa Capim, eu e o Tirulipa te chamamos aqui no palco hoje porque nós temos uma coisa muito especial pra você. Tem muitos prêmios do programa pra você ganhar hoje. Prêmios que vão mudar a tua vida de verdade. Só que pra isso, pra você ter direito a fazer uma prova, pra ganhar tudo, você vai ter que fazer uma prova que tem a ver com passarinho. Você gosta de passarinho, não gosta? Gosto. Conhece tudo de canto de passarinho? Conheço. Então você vai ter que fazer uma prova que tem a ver com passarinho. Ah. E pra ter o direito de fazer uma prova, eu quero mostrar pra você. Nós temos aqui no palco um dos maiores especialistas da odontologia, o dentista das estrelas. Ele que veio diretamente de Minas Gerais. O nome dele é... Qual é o seu nome, doutor? Tiradentes. Ah, que coincidência, Tiradentes. Porque qual é a sua especialidade? É o quê? Tirar os dentes. Muito bem, tá certo. Então, o que acontece? Seguinte. Pra você ter a chance... O que, que houve? Você ficou... O que, que houve, Jean? Não, porque falar em dente... Assim, desculpa, Rodrigo. Eu sei que... Oi. Peço até desculpa a galera aí, mas... Porque assim... eu sou amigo dele, a gente... Tá tendo esse laço de amizade e... Quando fala nos dentes dele, é tocar no ponto fraco dele. Porque assim, Sansão tinha uns cabelos que era... Uhum. Quando cortaram os cabelos do Sansão, perdeu a força. Certo. Se esse infeliz tirar esses dentes, ele acaba com a carreira dele, com a vida dele. Porque assim, na minha opinião... E na opinião dele, que foi o que ele disse pra mim, que ele é homem, ele sabe disso, ele disse pra mim, disse, Tiru, eu vou morrer assim. Ninguém vai mexer no meu dente, não. É, mas tem uma coisa, porque gente. Porque minha carreira e tal, então, tipo... Tem uma coisa. Sucesso por causa dos dentes dele. A história é a seguinte. Pra ele conseguir o direito de fazer a prova, ele vai ter que mexer nos dentes. Não é, gente? Não, Rodrigo. Vai ou não vai? Não, Rodrigo. Rodrigo. Não tem que mexer nos dentes? Quem acha que ele deve mexer nos dentes aqui... Quem acha que ele merece por favor. Mexer nos dentes, que ele tem que mexer nos dentes? Levanta a mão, por favor. Olha! A plateia toda! Você é sucesso por causa dos seus dentes. Você só tá aqui por causa dos seus dentes. Os seus dentes... Espera aí, deixa eu apresentar o programa. O que, que você tá falando pra ele? Na moral, Rodrigo, na moral, respeito muito, de coração. Você é um cara, considero você pra caramba, mas mexer no dente do rapaz, coisa que trouxe o cara até aqui. Mas... as crianças gostam disso aqui. Mas é a condição pra ele fazer o programa, Tirulipa. Eu sei, Rodrigo, mas você agora tocou no... Ó, tá aí, ó. Tocou no rapaz. Ah, então eu vou cancelar o programa, cara. Não, você pode cancelar. Não, sim. Eu vou cancelar, então. Não, vou cancelar. Rodrigo. Nunca foi o caso também cancelar o programa. Não, vou cancelar. Eu acho assim. Ué. Tudo é conversado. Não, mas não dá. Tudo é conversado. Tu topa arrancar menos dois? Bora. Seguinte, Papa Capim, para realizar a prova, você topa mexer nos dentes, sim ou não? Tu vai descaracterizar, cara. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. O mexer que tu queria o quê? Arrancar o dente? Arrancar tudo e botar o dente igual o seu, assim, ó, lindo, ó, assim, ó. Não, cara. Não vai bonitinho. Ser mais o mesmo, não vai ser mais o mesmo. Ele vai estar tirando a original, ele não vai estar sendo ele. Porque vai começar moral, agora, você... começa agora o quadro Arruma Meu Papa Capim. Não. Já fizeram uma proposta pra ele alto de grana, de tudo, ele não aceitou porque ele, os dentes dele, é a vida dele, é tudo que ele conseguiu. Só que quem manda é ele, desliga o microfone dele. Não, deixa ele falar, então fala aí. Papa Capim. Você vai topar mexer nos dentes. Se você mexer nos dentes, você faz a prova. Se você não mexer nos dentes, infelizmente, você não faz a prova. Sim ou seja não? Seja homem. Não. Seja homem. Não? Vocês acham certo? Vocês acham certo? O cara fez sucesso com isso aqui. Aqui. Essa escavadeirazinha dele aqui é que faz sucesso. Pois não. Ô Rodrigo. Escavadeira. Pois não. Ele tem que mexer nos dentes. Ó, Papa Capim. Papa Capim, você tem que mexer nos dentes, senão você vai ter problema cardíaco. Só um, Papa Capim, ó. O seu dente está muito saltado, precisa de uma cirurgia chamada gengioplastia. Você precisa arrancar os dentes. Deixa ele falar, eu sou tomando a cirurgia. Fala aí. Olha aqui, ó, a gente coloca esse aqui, vai ficar super legal, ó. Mas eu vou dizer a você uma coisa. Se Deus me fez assim, eu tô com essa maior alegria. Eu amo o que eu tenho. Porque isso aqui... pra mim não é nada. É isso aí. Então, olha, não, sinto é doutor muito. Aí o senhor é doutor.
Aí. Então a sua resposta, você deixa o programa agora e não mexe nos dentes, ok? É isso? É. Rodrigo, tu tá sendo muito... Ei, Rodrigo, tu tá sendo muito, pô, muito pesado, velho. Vamos contar pra ele agora? Vamos? É um, é dois, é três... Yeah, yeah! Pegadinha do malandro! Pegadinha! Ninguém vai mexer nos teus dentes, não! Ninguém vai mexer nesse dentinho lindo! Oh, meu Deus. Que beleza! É só brincadeira, nós temos o nosso amigo. Aqui, ó. Ele, na verdade, é um ator. Tudo isso aqui é mentira, é uma brincadeira. Ninguém vai mexer no teu dente. Isso aqui é a coisa mais linda do mundo. Você acha que nós vamos mexer no que vai te fazer ficar milionário, meu filho? Para! Você é doido, foi por esse dentinho que o Brasil apaixonou. Bom, mas agora, vamos falar sério agora. Agora falando sério, tiro bem lá. A prova existe. A gente fez essa brincadeira aqui, mas a prova existe. Eu vou mostrar para você agora, então, a prova que você vai fazer para ganhar muitos prêmios do nosso programa. O desafio tá ali, ó. Já que você gosta de passarinho, você e o Tirulipa, vocês vão se transformar em dois passarinhos. Vocês vão vestir aquelas duas roupas e vocês vão ficar presos dentro daquela gaiola gigante. O primeiro passo, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer é achar a chave que abre a gaiola para vocês escaparem. O chão da gaiola é lotado de penas. Ali tem várias chaves. Vocês vão ter que encontrar uma única chave que abre a gaiola. Vocês vão ter que abrir a gaiola e depois que vocês saírem da gaiola, vocês vão ter que achar passarinhos iguais a esse que a Valesca está trazendo, que estão espalhados pela minha plateia. A minha plateia, como vocês podem ver, está cheia de objetos. Olha lá, mostra aí, galera, olha lá. Olha o que tem de objeto. Gente, vão facilitar aí, né? E vocês dois, de passarinhos, vão ter que encontrar o maior número de passarinhos. Por quê? Por quê? Se vocês encontrarem dentro de um passarinho o ovo de ouro, aí você vai ganhar todos os prêmios e a sua vida vai mudar. São 10 passarinhos espalhados. Só um deles tem o ovo dourado. E agora vem o problema. Vocês dois vão ter apenas 3 minutos para cumprir essa prova. Se vocês pegarem um passarinho com ovo de ouro, o Papa Capim volta para Maceió com todos os prêmios do programa. Então, você vai vencer? Vou. Vai? Vou. Se você ganhar um dinheiro, você vai ver tua filha? Com certeza, eu vou voando. Maravilha. Tiru, boa sorte para você. Boa muito sorte, legal o que você tá fazendo. Não, muito não, legal você tá aqui com ele. 3 minutos, então agora, vocês podem ir para lá então se preparar. Podem colocar a fantasia. Podem colocar a fantasia, porque agora... É tudo ou nada, gente. Papacapim, como é que é? Como é que é a frase? A frase que... A frase... Papacapim dos meus sonhos. Ó, ó. É muita melodia. Pois é, hoje nós estamos contando a história desse cara lá de Maceió, que é um sucesso na internet, nas redes sociais, na TV, no Brasil todo. O vídeo do Papacapim já foi visto mais de 5 milhões de vezes. Até comercial ele fez por causa da fama. Só que ganha R$100 fazer o comercial, 150. E aí, com isso, ele ainda não conseguiu ganhar dinheiro para resolver os problemas da vida dele, que não são poucos, né? E ele tá cuidando da esposa, que tá muito doente, precisa de dinheiro para comprar os remédios, fazer o tratamento. E ele também precisa sustentar a casa e os 6 filhos que moram com ele. Outro sonho do Papa Capim, que ele ainda não conseguiu realizar por falta de dinheiro, é rever a filha. O nome da filha dele é Vitória. Essa menina já tá com 18 anos, mora lá em Juazeiro do Norte, no Ceará. Ele só viu essa filha uma vez na vida, quando ela ainda era uma menininha de 3 anos. Mas hoje, o Papa Capim vai passar por uma prova, junto com o Tirulipa, para realizar todos os sonhos dele. E vai dar tudo certo, se Deus quiser. Como você pode ver, os dois já estão prontos e lindos. Olha que beleza que eles estão. Agora chegou o momento. Tiru, tá pronto? Tô preparado. Você vai vencer a prova? 3 minutos, vou dar o sangue o maior possível para poder ganhar o prêmio desse infeliz aqui, para ele ficar feliz. Papa Capim, você vai conseguir? Vou, com certeza. Qual a primeira coisa que você vai fazer quando você ganhar um dinheiro aqui? Ir atrás da minha filha. É? É o que você mais quer? Oxe, com certeza. Então, chegou a hora, Papa Capim, Tirulipa, vocês podem entrar na gaiola. Valesca, pode abrir a gaiola para eles agora. Nós vamos prender os dois passarinhos no bom sentido, se é que o senhor e a minha senhora entendem, não é? Vamos prender o passarinho. Isso, olha lá. Prendeu. Aí dentro tem um monte de chaves e só uma das chaves abre esse cadeado que a Valesca tá mostrando. Vocês vão ter 3 minutos para achar a chave, abrir o cadeado e aí procurar na minha plateia um passarinho igual esse que você tá vendo aí.
Só um dos passarinhos tem um ovo de ouro que vale os prêmios pro Papa Capim. E esses passarinhos estão no meio da minha plateia, que tá cheio de objetos, cheio de coisa na mão. Então, gente, vocês têm apenas 3 minutos. Posso começar? Pode começar. Então, atenção. Relógio na tela. Valendo, gente. Começou a prova. Vamos lá. Eles têm que achar agora as chaves, hein? Vamos lá. Ah, já achou uma? Já. Acha uma chave e já vai tentar. Já vai tentar abrir. Já vai. Vamos lá. Vai tentar abrir. O Papa Capim vai tentar abrir. Se não abrir, joga a chave pra fora, Papa Capim. Se não abrir, joga a chave pra fora. Pra você que tem rinite, pra você que tem sinusite, você vai começar a espirrar aí na sua casa. Mas fica tranquilo. Tá bom. Vamos lá, gente. O tempo tá passando. Até agora eles não abriram ainda. Estão perdendo tempo, hein? Estão perdendo tempo, hein? Quantas chaves vocês já acharam? Três? Não abriu nenhuma. Apagar aqui. Mudou direito a tua chave. Olha lá, achou. Achou. Achou mais uma. Vamos lá, Papa Capim. Vamos lá. Essa. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos lá. Não achou. Vamos lá, meninos. Vamos lá. Pelo amor de Deus, o tempo tá passando. Olha lá, achou mais uma. Papa Capim achou mais uma. Vai, vai. Papa Capim. Vai, vai, vai. Vamos. Não abriu? Meu Deus do céu. É pena pra tudo que é lado. Queria agradecer a pessoa que teve essa ideia maravilhosa. Eu também. Eu queria agradecer e mandar matar. Ai. Mandar dar uma surra. Mais outro e nada. Até agora nada, gente. O tempo tá passando. Ei! Vai, vagar. Isso daí agora. Eu não aguento mais. Se não for essa agora, peraí. Pelo amor de Deus. Aqui, abriu. Abriu, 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 abriu. Vai, vai, Tiru. Vai, Tiru. Sai, sai da gaiola. Agora levanta os objetos, gente. Levanta. Vai, vai. Agora procura. Procura os passarinhos. Vai, vai, vai. Procura. 10 passarinhos. Cadê os 10 passarinhos? Eu quero os 10 passarinhos. O tempo tá passando. Vamos lá, gente. Vamos lá, um passarinho. Já achou um passarinho, Papa Capim, são 10. São 10, dá pra ela, vai. Dois. Cadê? Cadê o passarinho, gente? Procura o passarinho. Olha ali, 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 papai. Aí, 3. Boa. Passarinho. Muito bem. Vamos lá, gente, vamos lá. Até agora são 4 passarinhos. Cadê o Tirulipa? Cadê o Tirulipa? Vai, Tirulipa, bota lá, Tirulipa. Vamos lá. Passarinho. Achei. Tem mais passarinho. Cadê o passarinho? Cadê? Vamos lá, são 10. Vamos lá, o tempo tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo esgotado, acabou o tempo. Pode zerar o relógio, vem pra cá. Agora o negócio é sério, vem cá. Caramba, gente. É pena pra tudo que é lado. Se cair pena na sua casa, eu peço desculpa, mas vai receber umas penas passando, é isso aí mesmo. Bom, meninos, vamos saber agora quantos passarinhos vocês conseguiram achar na plateia. Vocês demoraram muito ali pra abrir. A chave. Né? Demorou demais, cara. Bom, vamos ver quantos passarinhos vocês acharam. Vamos lá. Primeiro, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito... 9 passarinhos. Só ficou um lá. Só ficou um. Agora é muito simples. Se tiver um ovo dourado aqui, você ganha todos os prêmios. Se não tiver o ovo dourado ali, você não ganha nada. É tudo ou nada. Vamos começar, Valesca? Vamos começar então, primeiro passarinho. Vambora. Primeiro passarinho. Primeiro passarinho, ovo branco. Nada. Segundo passarinho, peço desculpa a você o que eu estou fazendo com o passarinho, mas é porque é uma situação... opa, pulou. Branco, olha lá. Não também. Segundo já era. Terceiro passarinho, vai botar ovo. Olha o ovo. Branco também, não foi. Quarto passarinho. Um, dois e... Olha lá. Branco também. Meu Deus do céu, cadê o ovo dourado? Vamos lá, próximo passarinho. Olho no lance, é... Esse demorou mais pra sair. Fala-me Deus. Vamos lá.
Ó, já foram 5 passarinhos e até agora nada. Vamos lá. Esse aqui tá mais difícil. Vamos lá, atenção. Olha lá. Mais um. Ah, Maria, cadê o dourado? Ih, esse aqui... Ih, caramba, tem um passarinho sem ovo, gente. Vixe. Se o ovo dourado caiu no meio da plateia e não tiver aqui, infelizmente, eu não vou poder considerar. Não, então agora, esse aqui, ó, não tem nada. Então agora, se realmente o ovo tiver caído na plateia, não tem o que fazer. Não, mas tem mais dois aqui ainda, pode ser que esteja aqui, ó. Vai ter mais dois, esperança aí. Seguinte. 2 passarinhos. Um passarinho estava sem ovo. Se o ovo dourado tiver lá, ele caiu na plateia. Portanto, se aqui não tiver nenhum ovo dourado, aí, papa capim, eu não tenho nada para fazer, infelizmente. Vamos lá. Só tem um, meu amigo. Se aqui tiver o ovo dourado, é tudo, todos os prêmios. Se aqui tiver um ovo branco, significa que justo aquele passarinho que vocês pegaram e não tinha ovo, era o do ovo dourado e ele deve estar em algum lugar, em algum objeto aí na plateia. Valendo todos os prêmios pro Papa Capim. O ovo que você encontrou, esse último passarinho, é dourado. Ganhou todos os prêmios. Papa Capim, você achou o ovo dourado junto com seu amigo Tirulipa e todos os prêmios do programa são seus. Todos os prêmios são seus. Aquela história que eu lhe falei, Deus escolheu pra você estar aqui hoje. É o teu momento. Esse é o teu momento, cara. Chegou o teu dia. Vai ver tua filha. Tudo que você sempre sonhou vai acontecer agora com você. Escuta aquilo que eu te falei, quando você não sabe do jeito que tu é. Você sonhou pra estar aqui. E Deus está realizando seu sonho hoje. É tudo seu, meu irmão. É tudo seu. Pode tirar essa roupa, pode tirar. Pode tirar essa roupa. Pode tirar essa roupa, porque o Papa Capim ganhou tudo, minha gente. Ganhou tudo. Papa Capim, vamos começar então, porque agora é o seguinte. Eu vou começar com uma super parceira do nosso programa que ficou sabendo da tua história e te mandou um presente muito legal, que é a ParteMed. E olha o que a ParteMed mandou para você, Papa Capim. A ParteMed está mandando este presente que vai começar a ajudar você a mudar a tua vida, a dar uma reviravolta. Val, mostra o que você vai ganhar. Olha lá, Papa Capim. Ó, olha lá. A ParteMed mandou um cheque para você de 15 mil reais. Eita, papai! 15 mil! Um grande abraço ao pessoal da ParteMed. Vocês deixaram esse cara que leva alegria por onde ele passa ainda mais feliz. ParteMed, comprometida com a saúde do brasileiro. E agora? E agora? Hã? Como é que vai ficar? É só melodia. É só melodia. Mas, olha só, você vai poder usar esse dinheiro pra, quem sabe, ajudar a tua esposa que tá sofrendo com a doença que ela tem. Com certeza. E você vai atrás da tua filha também? Vou também, acho. Aí é que eu vou mesmo. Então tem mais. Não é só isso não, porque tem uma outra empresa parceira do nosso programa que também viu teu vídeo, mas não só viu teu vídeo, conheceu quem é o Dinho por trás do Papa Capim. Quem é esse cara tão especial que a gente está contando a história hoje e essa empresa também fez questão de te ajudar. É a Pitbull Jeans. E ó, tem mais um cheque chegando para você, Papa Capim, da Pitbull. Você já ganhou 15 mil. Valesca, vamos mostrar para ele, porque ele merece o que vai acontecer. Olha, Tiru, olha lá. Ó, você vai ganhar mais 15 mil reais. Agora são 30 mil reais, Papa Capim. Papa Capim, ó.
porque... Tá vendo que quem acredita, alcança. Não foi à toa que... Opa, papacapim dos meus sonhos. Já caiu a ficha? Você já entendeu o que está acontecendo com você? Aquele vídeo inocente que você fez? Um vídeo onde você mostra uma coisa tão simples da vida? Uma coisa tão linda que é o canto de um passarinho? Te fez ganhar o Brasil e o mundo? E agora você está no palco de um programa de televisão? Não sendo conhecido só em Maceió, não só no estado de Alagoas, mas no Brasil, no mundo inteiro, pela Record TV Internacional, no Japão, na Europa, na África. Você está entendendo o que está acontecendo na tua vida? É, assim, sabe, Rodrigo, eu sempre boto na minha cabeça, coisas boas estão acontecendo, mas eu não quero botar nada na minha cabeça, porque se essas coisas passar, eu só quero uma coisa, os amigos que eu arrumei, cara, que não esqueça. Porque se não fosse esse cara aqui, você sabe que você não estava aqui. Ele que me ligou, me mandou o teu vídeo e eu vi, conheci a tua história e é graças isso, a Deus, cara. Você está aqui hoje. Então, eu quero agradecer a todo mundo que ajudou, especialmente também a Parte Med e também a Pitbull, por isso que eu adoro falar, Pitbull, uma marca brasileira para mulheres poderosas e talentosas. Beijo para a galera da Pitbull. Bom... Tua vida começa a mudar agora com todos esses prêmios, com esses 30 mil reais? Olha, vida dos meus sonhos. Vai mudar a tua vida? Com certeza, cara. Como vai ser a tua vida daqui pra frente? É com deixar, né? É só alegria. Só alegria. Só alegria. Agora esse sorriso vai continuar mais ainda. Oxe, com certeza. Mas eu queria fazer mais uma coisa com você. Tem mais um desafio que eu preciso fazer com o Papa Capim. Só que esse desafio, o prêmio, é tão grande, é tão especial, é tão incrível, que eu não vou nem contar pra você. Dessa vez, só vai depender de você ganhar esse prêmio ou não. Você falou que sabe tudo sobre o canto dos pássaros, certo? Quase todas. Se eu colocar o som de um passarinho, você sabe me dizer que pássaro é esse? Se for dos que eu conheço, com certeza. Então, Papa Capim... É exatamente esse o desafio que eu tenho para você. Eu vou mostrar para você agora sons de pássaros. Você vai ouvir e você vai ter que me dizer qual é o passarinho que está cantando. Se você acertar todos os sons, você vai ganhar um prêmio, cara, que é muito maior do que esses 30 mil reais que você já ganhou, as roupas e tudo mais. Você topa encarar? Topa? Tu consegue, ele consegue. Consegue? Ele conhece passarinho, ele conhece. Consegue? Ele conhece, ele é louco pro pássaro. Ele vai mandar bem, Tiru? Vai mandar, vai dar certo. Então vamos lá. Vou colocar o primeiro canto, você vai ouvir, e aí quando eu perguntar que passarinho é esse, aí você vai me dizer, ok? Ok. Então, valendo a prova decisiva, você de casa sabe qual é o prêmio que ele pode ganhar. Então vamos começar a prova agora. Primeiro passarinho... Primeiro som, primeiro canto. Pode soltar. Só escuta. Ouviu? Isso aí tá parecendo uma fêmea. O quê? Uma fêmea? Ah, é. Fêmea é o quê? Fêmea. Ouve direito. Mais... Ouve direito. Uma fêmea de um Papa Capim. É o quê? Deve ser uma fêmea de Papa Capim. A fêmea de um Papa Capim. Ah, isso aí é. Mas por que fêmea? Você conseguiu ouvir que ela é fêmea? Por quê? Ela canta diferente, a fêmea do macho? É? É mais fino, né? Deve ser mais fino. É? É. É mais diferente. Aí é shampoo Papa Capim. Esse aí, então, é um Papa Capim mulher. É, mulher. Isso aí é. É. E se for um Papa Capim baitola? Existe Papa Capim baitola? Não sei. Eu tô lhe perguntando, você que é o mestre dos Papa Capim. Como é que não. O Papa Capim baitola canta? Como é que canta o Papa Capim macho? E a fêmea? Muito bem. Então, na sua opinião... Olha os amigos que você tem. Olha os amigos que você traz pro programa. Então, valendo...
Se ele já errou, já nem ganha o prêmio. Então, é Papa Capim, sim ou não? Certa resposta é Papa Capim. Muito bem, primeiro já acertou. Vamos agora para o segundo canto de pássaro. Chama de fêmea, véi. Vamos lá. Segundo canto de pássaro. Pode colocar, presta atenção, ouça bem. Valendo, solta aí. Bem que te vi. Bem te vi. É? Ah, essa tá muito fácil, né? É bem te vi? É bem te vi? Claro que é bem te vi, certa a resposta. Mas tá muito fácil, tá muito fácil. Não, não, vamos, ô Tiru, tá muito fácil. Aí foi fácil. Vamos fazer o seguinte, negócio de passarinho tá muito fácil. Eu vou colocar vozes de pessoas famosas. Vamos dificultar isso. Vamos botar dificuldade agora, porque... Pessoa famosa não conhece. É, porque fica só passarinho, passarinho. Passarinho ele sabe tudo, vai ganhar. Eu quero dificultar, vou botar voz de gente agora e ele vai ter que me dizer. Papa Capim. Gente famosa. Vou colocar a voz de uma pessoa famosa agora, porque agora eu vou dificultar pra você. E você vai ter que me dizer quem é essa pessoa. Se você errar, você não ganha o prêmio. Então, produção, pode soltar a primeira voz de uma pessoa famosa, ele vai ter que dizer quem é. Presta atenção, solta aí. As pessoas que chegam perto de mim e falam que me amam, que me adoram, que têm um carinho por mim, tem uma história comigo. Uhum. Tem uma explicação, né? Do nada. Aí elas realmente mostram que cresceram comigo, ou que tem uma, eu fiz alguma coisa, fiz uma diferença na vida delas. Aí, quer dizer, tem uma troca de carinho e de energia muito grande. Você sabe quem é? Eu te ajudo. Vou te dar uma pista, eu sei. Você sabe quem é? Eu conheci, doido. Você sabe quem é? Ele não assiste. Não sabe? Tiru, você quer ajudar ele? Ajudo agora. Ajuda? É. A rainha dos baixinhos, quem é? A Xuxa Miguel. É Miguel! Xuxa, a Xuxa Miguel! Xuxa quê? É a Xuxa Miguel! É porque tu não sabe o nome da mulher direito! É a Xuxa Miguel! Então? É isso aí! Xuxa Miguel! Valendo o próximo prêmio. Quem é a pessoa? A Miguel! Deixa. É porque a Xuxa Miguel, ele não sabe quem é não, mas a Miguel ele conhece. Como é o nome dela? Diz! É a Xuxa da onde? Diz! Xuxa o quê? Xuxa Miguel. Xuxa... Se for Xuxa Miguel, ele ganha. É Xuxa Miguel? Ele fala inglês. Né? Certa ele resposta. Fala inglês. Xuxa Miguel é inglês. Certa cara. Resposta. Bom, agora chegou o momento daquela voz, Tiru Pipa. Aquela famosa, né? Hã? Essa ele vai acertar, que ele assistia todo domingo, essa mulher. É? Todo dia ele assistia, todo domingo. Presta muita atenção. Então, valendo o grande prêmio de quem é essa voz. Ouve. Eu já sinto um carinho enorme por ele. Eu gostaria muito de dar um abraço nele e quero reencontrar ele. Muito. Essa voz é linda. A moça dessa voz tem 18 anos. A moça dessa voz mora em Juazeiro do Norte. E essa moça tá louca para abraçar um pai que ela praticamente nunca viu. De quem é essa voz? Minha filha. Tem certeza que é a tua filha? Sim. A saudade é muito grande? Você queria que a tua filha estivesse aqui? Para ver esse momento? Para ver a tua vida mudar completamente? Você quer dar um abraço nela? Com certeza, cara. Então, faz isso. Praticamente conhece a filha dele. Ele viu uma vez só. Uma vez só. Aê! Caraca, meu. Ei, cara. Glória a Deus. Ó, Papa Capim, como é que é abraçar tua filha, ficar pertinho dela depois de tanto tempo? Meu Deus. Ela é linda? Ô, filha dos meus sonhos. Não é? Vitória, queria que você falasse pro teu pai toda a falta que ele fez nesses anos
e como vai ser a vida de vocês daqui pra frente. Queria que você abrisse o teu coração e falasse tudo o que esse velho de guerra merece ouvir. Eu espero que não suma mais da minha vida, né? E que continue sempre assim, nos encontrando, mesmo morando longe um do outro. Agora você não vai se separar mais dela? Não. Não? Quer falar o que você fala? Sim. Fala tudo o que você sempre quis falar pra tua filha. Ela tá na tua frente, cara. Ela tá na tua frente. Fala aí. Gente, como ela é linda. Eu amo ela, homem. Eu sei.